ligado, mano? Mais ou menos assim, ó. Que eu passei mó sufoco, pra hoje tá aqui, eu tô firme e forte, correndo de perreco, correndo atrás do meu progresso. Mas eu quero correr, não quero pisar em ninguém não. Eu não preciso de apoio da minha família, né, João? Porque tu tá ligado que eu tenho vários irmãos. Mas é isso, eu confio só em Deus, porque tu tá ligado. Quando o bagulho fica louco, é só ele do teu lado, é só ele do teu lado.